Fala galera, tudo bem? Hoje eu estou muito feliz porque eu consegui bater a minha meta de 10 mil inscritos. Eu estou muito feliz com essa conquista, então eu vim fazer um vídeo bônus especialmente para isso. Nesse vídeo eu vou usar um Wacom muito bom, o nome dele é esse aí que está na tela. Esse vídeo, como vocês perceberam, vai ser um pouco diferente dos outros. Então antes de começar já vai se inscrevendo no canal. E ative o sininho para toda vez que tiver um vídeo desses vocês já vão ficar sabendo. Agora sem mais delongas e vamos pro vídeo. Agora a primeira coisa a se fazer é entrar no Roblox e trocar de conta, porque se eu for banido, vai ser na conta de teste. E caso vocês também queiram baixar o Delta, eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo. Agora é só entrar na minha conta de testes e começar a fazer toda a bagunça. Depois de já ter entrado, agora eu vou entrar no Brookhaven. Agora que eu entrei no Brookhaven, vou fazer toda a bagunça. Espera, ainda tem que botar a porcaria da chave. Então eu vou dar um corte no vídeo, porque senão o vídeo vai ter muito tempo. Depois de já ter colocado a chave, agora eu vou colocar o Admin Hub para fazer as travessuras. E antes que vocês perguntem, eu só uso o Delta na minha conta do Batman para reduzir os lags e aumentar o FPS dos jogos e nada demais, então não reportem a minha conta por usar hack. E também não me perguntem o porquê essa skin de dinossauro. Agora eu vou trocar essa skin de dinossauro para uma de emo. E como essa skin é muito branca, eu vou dar o nome dela de albino. Agora é só colocar o hack, e tá tudo pronto. E por incrível que pareça, eu achei um emo. Oi. Oi. Você é lerdo? Não. Então por que demorou a responder? Porque eu tava AFK. Ah, sim. Galera, esse menino está muito suspeito. Então eu vou pegar o sofá, porque quando ele fizer uma coisa de errado, eu já vou matar ele. Gente, o menino saiu do jogo, e eu fiquei um pouco AFK. E quando eu voltei eu achei aquelas duas meninas. Oi. Oi. Posso ser amigo de vocês? KKKKK. Tem algum palhaço aqui? Você né? Vocês é muito desumilde. Nem para ter Robux. Mas eu sou tão humilde que eu vou dar um passeio de voo grátis. Aceitam? De helicóptero ou de avião? De voar. Vai logo. Tá bom. Agora eu vou voar, e vou colocar a velocidade no 10, essas duas meninas vão aprender uma lição. Quem vai primeiro? Eu. Então vem. Agora que ela foi no meu colo, eu vou levar ela no final do mapa, e largar ela mesmo. Agora que já estou no final do mapa, vou largar ela. Agora eu vou voltar para pegar a outra, e matar ela também. E isso serve de lição, nunca mexa com o albino. O que aconteceu? Nada não. Agora que eu já peguei ela no colo também, eu vou levar ela pro fim do mapa novamente. E novamente, vou largar ela lá mesmo. Agora que já matei as duas, eu vou dar o comando de view e ver o que elas estão fazendo. E como já esperado, elas estão no lobby. Agora eu vou usar esse outro comando, e com esse comando, tudo que eu tocar, eu vou me teleportar. Olá! Meu Deus, desculpa. Desculpa nada. Vai morrer de novo. Agora eu vou usar o comando de matar as pessoas, e vou voar e colocar a velocidade no máximo. Desse jeito eu vou conseguir matar as duas, e não é que deu certo? Capeta! Querem de novo? A pessoa que falar um pio, vai de Vasco. Horrores! Lari? Vai morrer. E novamente eu estava colocando o comando de morrer, e voar no máximo para matar essa garota. E eu consegui matar as duas novamente. Então gente, as duas saíram do jogo por alguns motivos obvios. E só ficou eu sozinho no mapa. Então já que o mapa é só meu, eu vou destruir ele todo. Aí vocês perguntam, ai Batman, e como que você vai destruir o mapa? Simples, é só colocar esse comando. E com isso eu consigo duas coisas no meu inventário. Um martelo e uma varinha mágica. E o que eles fazem? Com o martelo eu consigo explodir as coisas, como você está vendo aí no vídeo. E a varinha? Com a varinha eu consigo multiplicar as coisas, como você está vendo aí no vídeo. Aí eu falo, varinha com martelo é igual a uma combinação perfeita. Agora é só eu ser feliz explodindo e multiplicando as coisas do mapa. E com essa visão de um hack explodindo tudo, eu vou me despedir.
Obrigado por assistir até aqui. E de novo, muito obrigado pelos 10 mil inscritos. Galera, eu estou muito feliz com isso. E a minha meta agora é de 30 mil inscritos. Espero que a gente consiga bater esse ano. E não se esqueça de se inscrever e deixar o like. E tchau!